eu queria só explicar um detalhe. Essa batalha que teve agora era para ter sido a primeira, só que a gente estava aguardando o dólar chegar, tá? Mas eles vão ser a galera que vai batalhar, por exemplo, contra a X-Breaks, beleza? Que foi, no caso, a segunda batalha que aí batalharam no começo. Então, jogadores, 3, 2, 1, aê, Gaspar, Suicida e Dólar.